toca o telefone, eu vou atender. E não tenho número, que vou fazer? Deixei que tocasse, tentei entender. Já tocou de novo, mais uma outra vez. Peguei e respondi: alô, quem fala? Sou eu, meu amor. Que amor é esse que está me falando? Não tenho nenhum pra estar me chamando. Se é o amor de Deus que sempre está comigo, que seja bem-vindo contigo e comigo. Palavra de amor, venha de onde vier. É Deus quem comanda, desde onde estiver. Falando as mesmas palavras, falando de amor. Penso que comigo ele está brincando. De novo escrever, te desejo amor com quem tu tá ficando, e sejas feliz, Deus esteja te olhando. Amor por telefone, pois eu não aceito. Se não mostra cara, se é um homem perfeito, se não vai embora e não tem mais jeito.